retorno por una cima de Miradouro. Vai preparando o nosso torcedor da festa do Pintinho. O campeão na água, a grande nariz, puxa aqui na vaga, que demonstra o portão para ele sendo. Abriu, abriu uma porcelana de campo final. É no ponto B. Aí é Everton, aí é Everton. O tempo na sua mão, as palmas, aí é Everton, desce, vai. Aí é Everton, literalmente Roseta tá aí, um jovem de apenas 18 anos de idade. O campeonato de mais revela talentos para o Brasil e para o mundo. Vai apresentando mais um grande talento. Ponto P da 3D é o plantel do Ricardo Bentinho. E o